enchente do atacante, evitou o primeiro gol da partida. Valeu, Rafael, encaixou, já repôs em jogo. Iguatu com a bola. Iguatu com a bola, recomeça a bola recebida do Índio. Índio pro Toru. Toru vai fazer uma entenda de bola na esquerda, não conseguiu o Toru. A bola foi cortada pelo lateral, chamou, falou. Aprendeu comigo, é meu parceiro. Olha a chegada do Floresta, vai marcar, defendeu, vai uma chegada pela direita, um cruzamento na área. Rafael cortou parcialmente, a bola foi pro fundo da meta. Rio do Lacerda, falhamos aí, Rildão. Olha o Rafael que fez belíssima defesa, fez instantes, agora falhou no cruzamento do Gustavo. Paulo Vitor entrou sozinho no segundo pau, botou pra dentro. 1-0 Floresta aqui no Domingão. Ficou mais difícil, Rubens, 2 minutos. O que queríamos do Iguatu veio no Floresta. 2 ataques e um gol em 2 minutos, Rubens. Verdade, parece que o comentário que fizemos, quem escutou foi o Raimondinho com a comissão técnica dele. Floresta partiu pra cima, criou, Iguatu vacilou, 1-0 Floresta. Ô, Rildão, só confirmando, foi o Paulo Vitor mesmo? Número 11. Número 11, Paulo Vitor, fez o primeiro gol aqui no estádio Domingão. Quem vai chegar agora é a equipe do Iguatu lá pela esquerda, tá tentando fazer a jogada, recomeça lá pela ala esquerda, o Iguatu com o Bruno de frente procurando o Vacílio Neto, não conecta uma sequência de passes o Iguatu. Quem chegou por lá foi o Iago, vai sair agora na medida pra frente procurando cortar a equipe do Floresta. O Iguatu já chegou, já recuperou, vai sair com o Renato. Bruno vai dar um balão pra frente, Renato, a bola é boa, o cabeceio não foi. Olha o Índio, falhou a zaga, vai marcar o Índio, pra bola, tocou por cima. Golaço. Floresta vacilou, a bola sobrou aí para o ataque da equipe do Iguatu, que desceu pelo seu lado esquerdo. A bola foi cruzada para o Índio, o goleirão saiu, ele deu só um puxão para trás, a bola entrou, fazendo aí, portanto, o primeiro gol da equipe do Iguatu. Agora o placar mudou aqui no Horizonte, em Horizonte, Iguatu tem 1, Floresta também tem 1. Teve gol, mas teve na sequência cartão amarelo, Rildo. Cartão amarelo para o nosso zagueiro Ciro, ali na entrada da área, puxou o adversário, foi ao chão, é falta contra o Iguatu, amarelo para o Ciro, agora os nossos 2 zagueiros pendurados no jogo de hoje, Fran. Você lembrou bem, o Renato já tinha tomado 1, o Ciro também foi premiado e o Iago tem 1 na equipe do Floresta. Rubens Duarte. Hora melhor de se empatar o jogo é no instante seguinte, porque não deu tempo a Floresta se animar. E a Fúria tirou a camisa e está fazendo o balanceio ali, viu, Rubens? Verdade, Iguatu não deixou nem o Floresta comemorar, conforme você bem disse, e empatou o jogo. Agora me preocupou agora, Gilfran, essa falta aí, porque nós temos o miolo de zaga agora amarelado. Tanto o Ciro como o Renato estão amarelados, é preocupante. Agora, em cima da zaga do Iguatu. A estratégia do Raimondinho, Rubão, no primeiro tempo foi de segurar o jogo, né? Ver o que o Iguatu ia fazer. Então ele viu que o Iguatu pressionou, não fez, e o segundo tempo ele mandou o time pra cima pra ver o que acontecia. Olha, o Rafael tá orientando a falta na intermediária. Renezinho, camisa de número 8, vai cobrar. Ou então o Paulo Vitor, é de longe. Olha, o Renezinho vai falar, bateu. Sempre assim, Renezinho. Jogou longe, foi bater lá em Pacajus. Eu nem sei se Pacajus é pra frente ou pra trás. Acho que foi pra trás, né, Rio? Foi muito mais pro tiro de meta. Foi pra capital. Sempre assim, a bola pra fora, muito longe do gol do Rafael, tudo de volta para o Iguatu. No marcador, você curtindo a Libertadores, ele já sabe. Olha, galera, se liga nesse YouTube. Eu tô 20 anos realizando sonhos. E agora tem Jericoacoara, dia 8 de julho, um pacote imperdível. Se liga
aqui na Liberdade e acompanhe as nossas transmissões. Quem está chegando agora é o Iguatu. Verinha chamou, tem preferência, Vieira, mas aqui vem o Floresta. Floresta vem lá pela direita na tentativa do Renezinho. Puxou para lá, puxou para cá. Vai fazer a jogada, puxou na ala esquerda para o jogador José. Olha o gol. É gol do Ceará! Olha a chegada do Floresta outra vez, vai marcar, preparou, apontou! Pela direita, o cruzamento na área, a bola foi cruzada e alguém guardou aí, não deu pra ver, Rildo. Paulo Vitor. Mais uma vez, Paulo Vitor. Agora, aos 7 minutos, Paulo Vitor faz o segundo. 2-1 do Floresta. Conta essa história, Rildo. Olha, bate-bate na área do Iguatu, cruzamento da direita do Gustavo.